casa dos meus avós é um lugar muito especial. Brinco de cavalinho com vovô e pega-pega no quintal. Na casa dos meus avós tem bicicleta, pipa, bolinha de gude e peão, brincadeira de astronauta, bola, balé e muita imaginação. Na casa dos meus avós tem barulho, tem silêncio, bolo, pudim, coxinha e pão de queijo. Também tem uma cama bem grandona para eu dormir no meio. Quando a vovó vai fazer bolo, ela me chama para ajudar. Coloco todos os ingredientes e quebro os ovos sem estragar. Gosto tanto quando a vovó conta as histórias de sua infância. Nossa, eu não sabia que a vovó já foi criança. Na casa dos meus avós tem sopa de legumes que como tudo sem reclamar. Não conta nada para a mamãe, mas a da vovó é bem melhor. Já é hora de ir embora, mas queria tanto ficar. Tchau, vovô! Tchau, vovó! Amanhã vou voltar.